I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my... Oi, meus amores, boa noite. Boa noite, amores, eu tô aqui no outro quarto, não que a gente dorme, mas no segundo quarto que a gente tem aqui em casa. A gente vai estar ajeitando hoje, vamos pintar uma parte aqui, vou mostrar tudo pra vocês como é que tá. Vou organizar, pra estar fazendo uma redecoração simples, mas a gente vai estar mudando aqui tudo dentro desse quarto. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Deixa o gostei pra me ajudar, me incentivar. O YouTube não está entregando todos os vídeos pra todos os inscritos, então vê se o teu sininho tá ativado, compartilha pra me ajudar. E é isso, bora sim, bora lá, vamos cuidar do que Deus nos deu, do que Deus nos confiou, né? Bora lá. Já é de noite por aqui, deixa eu ver que horas é essa. 18h19. A gente vai pintar hoje e vamos arrumar amanhã pela manhã, tá certo? Pra não ficar muito cansativo. A gente vai pintar só uma parte do quarto, só uma parede, né, amor? E é isso. E ele vai estar pintando e eu vou estar filmando pra vocês. Bora lá. Pintou. Bom, gente, o marido começou a pintar aqui. Eu tava conversando no WhatsApp e nem percebi, mas ele já começou a pintar aqui. Essa cozinha é a mesma cozinha que tá na sala, gente. É um pêssego. Tá bom? Depois ela vai clarear mais, vai ficar parecendo rosinha. Tá pintando aqui. A gente vai pintar só essa parte, ó. Dessa parede aqui até essa. Porque também a tinta não dá, foi o que sobrou lá de baixo. A gente quer tirar isso aqui, ó, que ficou feio. O marido cagou aqui. Fez esse negócio aqui na parede. E aí a gente vai tentar consertar com essa tinta, tá bom? Espero que fique bonito quando secar, né?
up insane. Filter me out, my mind is just playing. Heart is running wild, got me talking like a child. Falling my soul, I know I'm just fading. Lifting me up, I know I won't take this. Heart's running wild, yeah. A gente tá pintando aqui com cuidado, gente, porque é Wi-Fi, né? E tá colado aqui na parede. A gente colou com cola quente. Só esse daqui que sai porque tá com preguinho, mas os outros tá com cola quente, então... E a cola quente a gente não tem mais, né? Acabou. A gente tá deixando aí e fazendo com delicadeza aqui do lado, ó. Com pincel. Os detalhes. Nem filmamos a gente tirando as coisas daqui, mudando de lugar, mas a gente botou pra cá. A penteadeira que tava aqui e a cama a gente chegou pra cá, porque a gente vai pintar esse lado. Olha como tá feia aqui essa parte. Vou pintar aqui. Bora lá. Pronto, gente, o marido tá passando aqui a segunda mão na parede da tinta. Vou começar por essa aqui e depois a gente vem pra essa na segunda. Quer que eu faça os detalhes aqui? Tem tinta?
Gente, a gente terminou aqui de fazer a segunda demão, tudo direitinho. Agora a gente vai descansar, vamos tomar banho, vamos fazer nossa rotina, né, amor? Tomar banho, comer. E amanhã eu vou arrumar aqui e mostrar pra vocês, tá certo, gente? Vou mostrar como tá agora. E é isso, obrigada por nos assistirem, né, amor? Ficou assim, ó. A parede ainda não tá seca, tá molhada. Quando secar, fica mais bonito, né? Agora fica estranho mesmo, mas depois vocês vão ver como vai ficar top. Aí a gente pintou essa parede, como eu tinha falado, deu pra pintar a tinta, ainda bem. Pintamos essa parte aqui também. E é isso, gente. Amanhã eu mostro pra vocês como foi que ficou e a gente vai arrumar esse quarto, fazer uma faxina completa nele, tá bom? É isso, até amanhã, gente. Boa noite. Bom dia, meus amores. Acabei de acordar, não. Já tem um tempinho que acordei, né? Já é outro dia. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá a parede seca, tá bom? Vamos lá. Não olha pra minha cara, mas é isso. Vamos continuar aqui a luta. Ó, ficou assim, ó, a parede seca. Essas partes ficou ruim por causa do rodo também. Mas ficou bonitinha, ó. Essa outra parte aqui. Ai, foca. Deu pra sumir a sujeira que tava ali. E ali também apagou um pouquinho mais. E é isso, ficou assim. Eu tava fazendo aqui umas coisas pra decoração. Fazer umas prateleirinhas e é isso, gente. Vamos lá, né?
terminamos aqui mais ou menos. Agora eu vou precisar ir ali comprar umas coisinhas no armarinho e voltar pra terminar. E aí eu mostro vocês, tá bom? Tá quase pronto, não vou mostrar vocês ainda não. Né, amor? É, tá tudo pronto. E a gente vai ali comprar rapidinho e volta. Falou. Pronto, meu povo, já fomos lá, já voltamos. Fizemos um lanchinho aqui. Tava com fome. E agora eu vou continuar aqui, tá bom? Eu comprei... Ó, já coloquei aqui no quarto. Comprei essa sacola aqui, ó. Papel, cola... Peladinho, gente, tá de gravata. E ele foi do pet shop, gente, cortadinho, ó. Tá aqui, tá perturbando aqui. Eu limpando ele aqui, perturbando. Né, Dudu? Tá lá, tá. Terminamos aqui o quarto, terminei de organizar, de decorar. Nossa, ficou muito bonitinho, espero muito que vocês gostem, tá bom? Vou mostrar pra vocês cada detalhe, como foi que ficou, fazer um tour. E é isso, gente, vou mostrar pra vocês agora, bora lá. Passando aqui, né, pela porta. A gente já dá de cara com a nossa penteadeira improvisada. Ó, pendurei aqui essa folhinha que eu achei. Foi de 2021 que eu achei, gente, deixei aí, não ficou muito bonito não, mas tá bom. É, não tem nenhuma folhinha pendurada. E aí aqui eu coloquei essa caixinha. Foi de alguma coisa que meu marido comprou na internet. E eu coloquei as maquiagens aqui dentro, ó.
sombra, paleta, tá certo? Coloquei isso aqui que é de colocar, né, no cabelo. Olha ele aqui, nossa xícarazinha de cílios, meus pincéis, coloquei os relógios aqui, coloquei esse espelho aqui que tava no banheiro, pra não ficar tão feio. Coloquei esse urso aqui, ó. Deixei ele aqui porque eu não achei lugar pra ele, tá? Mas enfim, coloquei aqui atrás meus perfumes, ó, perfumes, bases, cremes, essas coisas. Ficou assim, coloquei a cadeira. Ali embaixo também tem mais outras coisas, trecos. Aqui ficou o fio da internet. Aqui eu coloquei uma prateleirinha, né, de papelão, forrei e coloquei esses dois ursinhos. O meu ursão tá aqui, ó, em cima da mala. Aqui não tem como tirar, não tem lugar mais pra colocar, gente, isso aqui. Coisa do trabalho do marido, negócio de computador. E a mala, né, que a gente tem de viagem. E virando aqui, né, parte principal que eu achei mais linda, gente. Coloquei a cama desse lado, aqui praticamente no meio, né, do quarto. E aí eu coloquei essas duas prateleirinhas aqui, ó. E coloquei essa plantinha aqui é fake e essa aqui que é um cacto de verdade. Aí eu coloquei, ó, o lençol rosa. Que eu acabei de comprar esse lençol aqui. Coloquei essa semana, né? E ele ficou assim. Coloquei a saia também que tava no outro quarto. Comprei uma saia pra... Comprei uma saia nova, né? Pra botar no outro quarto. E coloquei essa daqui nesse. Ficou assim. Ó. A cortina também coloquei essa rosinha. Coloquei essa planta aqui. Ficou bonitinha em cima do banco. A minha arara eu organizei aqui, ó. Coloquei roupas novas. Coloquei a que tava ali também. Coloquei uma plantinha ali, uma luzinha, ó, pra dar um tchan. As bolsas tá ali pendurada. E aqui o meu espelhão, gente. Ó. Coloquei as bolinhas que fica lá no outro quarto aqui também. E aqui é o espelhão. Pra gente se ver, ó. E no fundo tem a cama. E aí, o que é que vocês acharam, gente? Virando aqui, ali tava gravando, né? Tá assim, ó. Dá um 360 pra vocês verem. Faltou só um tapete, né, gente? Um tapete bem bonito pra ficar aqui. Grande. Mas, infelizmente, no momento não tenho. E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu gostei muito, gente. Ficou muito fofinho. Tô muito cansada. E é isso. Finalizar o vídeo pra vocês, deixar os beijinhos e bora lá. Meus amores, eu tô aqui sentada, né? Eu vou mandar os beijinhos de hoje. O primeiro beijinho de hoje, gente, vai pra todas vocês que me assistem e que tá chegando nova aqui, tá bom? Sinta-se beijadas por mim. Um beijo no coração muito grande pra vocês. Muito obrigada pelo carinho, por cada mensagem de carinho que vocês mandam, tá bom? Isso me motiva muito, me incentiva demais, tá certo? O outro beijinho de hoje, gente, vai pra uma inscrita muito especial também, que é para Tereza Cristina. Um cheiro, minha amora, no seu coração. Muito obrigada pelo seu comentário, por sempre estar aqui, tá certo? E se você, meus amores, gostaria de receber um beijinho no coração aqui no próximo vídeo, só pedir aqui nesse vídeo, tá certo, meus amores? Espero muito que vocês tenham gostado. Ah, gente, esqueci de falar, né, que vocês perceberam que nos vídeos anteriores eu tava limpando, passando pano no chão com o pé, porque o pau do rodo tinha quebrado, tinha perdido. Enfim, e aí eu comprei outro e aí hoje tá tudo certo, né? Vocês perceberam aí. Um beijo, muito obrigada pela preocupação de vocês. Espero vocês no próximo vídeo, na segunda-feira, tá bom? Lembrando que tem vídeo novo aqui toda segunda, quarta e sexta, às 7 horas da noite. Vídeo de faxina, rotina dona de casa, comprinhas, tá bom? Se gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve pra me ajudar e compartilha, tá certo, meu povo? Um cheiro no coração e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my